Boa noite, senhoras e senhores. São 20 horas e 12 minutos. Com a presença de todos os vereadores, nós passamos a transmitir mais uma sessão ordinária da Câmara Municipal, a terceira terça-feira do mês. A quarta sessão ordinária do ano. De imediato, eu passo a palavra ao presidente da Câmara, senhor Antônio Socal, o popular Corró. Boa noite, presidente. A celebrar convênio junto à Secretaria da Educação
do Estado de São Paulo para que seja realizada sessão de servidores municipais para atendimento do decreto estadual número 61.928, de 12/4/2016. Artigo 2º. As despesas decorrentes da execução da presente lei correrão por conta das dotações próprias consignadas no orçamento municipal vigente. Artigo 3º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, revogada as disposições de contrário. José Adalto Corrêa, do efeito municipal. Eu pergunto aos senhores vereadores se esse projeto é uma matéria de deliberação. Senhor presidente, eu peço que vá para a ordem do dia e que seja discutido e votado nesta última sessão. Portanto, o projeto 014 de 2017 será discutido e votado nesta sessão. Senhores ouvintes, presentes, senhores vereadores, nós protocolamos nessa casa, na segunda-feira, um projeto da educação que fala sobre a escola de tempo integral. Fizemos uma reunião, uma pré-reunião, com o senhor Rodrigo Rodrigues Mendão, muito obrigado, inclusive por sua presença. E ficou estabelecido que seria já encaminhado do departamento jurídico para as comissões de justiça e redação e educação e cultura. Ok? Rodrigo, em reunião que ele irá agendar com os senhores, se está totalmente à disposição, para dar subsídios e informações e discutir sobre esse referido projeto. Ok? São cientes? Então, já se encontra lá no departamento jurídico, que ela vai redistribuir, né, com todas as informações. Ok? Nós vamos ver. Feito o registro. Continua. Moção número 04/17. Inteiramente ouvido o plenário e dispensado as formalidades regimentais que se consignaram em nossos trabalhos, votos de congratulações para com a jovem Lorena Souza Gonçalves, ex-aluna da Escola Estadual Pires Pedrosa, pela aprovação da UMG de Divinópolis, Minas Gerais, no curso de jornalismo, iniciado dia 6 de março de 2017. Pedindo ainda que da decisão que tiver neste requerimento seja dada a ciência homenageada. Sala das sessões, 16 de março de 2017. Antônio Marcos Rodrigues, vereador. Vereador Antônio Marcos Rodrigues, para encaminho para a ordem do dia, essa moção 04/2017 de vossa autoria, para que seja discutida e votada nessa sessão. Indicação número 44/17. Indico ao excelentíssimo prefeito municipal José Adalto Corrêa para que faça estudos e planejamento quanto à viabilidade de determinar ao setor competente a colocação de um sinal de pare na esquina do cemitério com a rua Antônio Jorge Silveira e Benedito Carlos Reis. Sala das sessões, 16 de março de 2017. Antônio Marcos Rodrigues, vereador. Indicação número 45/17. Indico ao excelentíssimo prefeito municipal José Adalto Corrêa para que faça estudos de planejamento quanto à viabilidade de determinar o setor competente a colocação de um poste com braço de luz atrás da Igreja Nossa Senhora Aparecida, em atendimento a pedido de moradores, vizinhos, impedindo assim pessoas que usam o local para o consumo de drogas. Sala das sessões, 16 de março de 2017. Antônio Marcos Rodrigues, vereador. Indicação número 46/17. Indico ao excelentíssimo prefeito municipal José Adalto Corrêa para que faça estudos de planejamento quanto à viabilidade de entrar em contato com a RH da usina de Sebastião do Sul, solicitando que os funcionários que lá trabalham como motoristas
não sejam dispensados. Sala das sessões, 16 de março de 2017. Doutor Marcos Rodrigues, vereador. Indicação número 47/17. Indico a excelentíssimo prefeito municipal, José Paulo Corim, para que faça estudos e planejamento quanto à viabilidade de disponibilizar redes ou telas de proteção para as caçambas de entulho para maior segurança do trânsito no momento da locomoção. Sábado da sessão, 16 de março de 2017. Jorge Alberto Tabato, vereador. Indicação número 48/17. Indico ao excelentíssimo prefeito municipal, José Paulo Corim, para que faça estudos e planejamento em conjunto com o setor competente para adesão e construções de casas populares através do programa Minha Casa Minha Vida. Sala das sessões, 16 de março de 2017. Jorge Alberto Abato, vereador. Indicação número 49/17. Indico ao excelentíssimo prefeito municipal, José Paulo Corim, para que faça estudos e planejamento quanto à viabilidade de enviar para esta Casa de Leis um projeto de lei que conceda ao setor público folga no dia de seu aniversário. Sala das sessões, 16 de maio de 2017. Marcelino Lúcio da Silva, vereador. Indicação número 50/17. Indico ao excelentíssimo prefeito municipal, José Paulo Corim, para que faça estudos e planejamento quanto à viabilidade de realizar o convênio, possibilitando aos integrantes da terceira idade voltarem a fazer o quinto ginásio. Sala das sessões, 17 de março de 2017, José Antônio Simão, vereador. Indicação número 51/17. Indico ao excelentíssimo prefeito municipal, José Paulo Corim, para que faça estudos e planejamento quanto à viabilidade de instalar o sinal digital na cidade. Sala das sessões, 17 de março de 2017. José Antônio Simão, vereador. Senhores vereadores, essas indicações serão encaminhadas ao prefeito municipal para que ele tome suas providências. Ok? Não havendo mais matéria para a ordem do dia, eu solicito aos senhores vereadores se nós podemos estudar o intervalo regimental, daquele expediente, já começamos já na próxima etapa e a discussão do projeto dos requerimentos e das funções, assim também. Vereador Marques, quer fazer uma apresentação? Não, eu aguardo. Ah, ok. Muito obrigado. Então, eu solicito à senhora secretária que novamente seja feita a conferência dos nossos vereadores. Antônio Zocal, Aurora Lopes Comigiani, José Antônio Simão, Gisele dos Santos Salgueiro, Braz Onofre Ferreira, Marcelino Lúcio da Silva Silas, Jorge Alberto Amado, Antônio Marcos Rodrigues Batata, Maicon Henrique Teixeira de Souza. Então passaremos então ao ordem do dia. Vamos para a discussão e para a votação do referido projeto da sessão de funcionários municipais. Em discussão, o projeto número 14/2017. Esse projeto ele vem num momento muito oportuno. Eu trabalho na escola de Pedrosa e sei da dificuldade que encontra a escola. Nos últimos 5, 6 anos, a escola perdeu 4 funcionários, 2 aposentaram e 2 que estão afastados pela licença de saúde.
E eu trabalhei já em 3 escolas estaduais, mas desconheço, eu particularmente desconheço uma escola que não tem auxílio da prefeitura. Só que algumas não têm convênio, né? Então, nós estamos fazendo dentro da lei da verdade, aprovando este convênio. Todo mundo sabe da grandiosidade da escola de Pedro Pedrosa, ali entre período da manhã e tarde são 19 salas de aula, tem o serviço de limpeza da escola, serviço de merenda, e hoje a escola conta com apenas 2 funcionários para estar realizando todos esses serviços. E como a prefeitura já tem esses funcionários municipais, não vai estar gerando gasto nenhum para a prefeitura. Os funcionários vão continuar trabalhando, só que prestando serviço dentro do estado. Então, esse projeto é muito importante e espero a apreciação positiva de todos. Continua, franqueada a palavra, o prefeito do projeto. Senhor presidente, novos colegas, público presente, público ouvinte, boa noite a todos. Eu acho muito pertinente o projeto que há necessidade de cessão de 4 funcionários municipais para a rede estadual de ensino. Porém, quando a gente requer alguma coisa, funcionalismo para limpar a calçada, exercer qualquer outro tipo de atividade no município, a gente sempre é respondido que não há funcionário. Ou seja, se não há funcionário, como é que o município vai ceder 4 funcionários municipal para a esfera estadual? Então é uma coisa que meio que subjetiva. Bem como no artigo 1º, seção de servidores municipais. Não distingue quais são os tipos de servidores municipais. Servidores municipais está no genérico. Qualquer servidor municipal que trabalha na prefeitura é servidor municipal. Então eu acho que, no meu entender, essa lei carece de mais detalhes, ou, nesse presente caso, já deveria vir um projeto para aumentar o funcionalismo municipal. Porque é o que a gente sempre ouve, que não tem funcionário na rede municipal. Ora, se não tem funcionário na rede municipal, vai prestar 4 para o estado? Me perdoem, mas eu acho que esse projeto de lei é muito falho. Boa noite a todos. Continua franqueada a palavra, discussão referida ao projeto. Com a palavra, senhor presidente. Vereador Marcelino, Silas. Boa noite, companheiros de trabalho, funcionários dessa Casa de Lei, amigos que nos assistiam, o Ministério do Jornal. Gostaria também de fazer um gancho com o vereador Marco, na volta de funcionário para o município, e estar emprestando esse convênio ao Pedrosa da Esquadra. Me parece que nós já temos um fórum 4, né? São 8 funcionários municipais prestados no estado. Agora você imagina o número de municípios que nós temos no estado de São Paulo. Oi? Cedrão. Olha, coisa de cidade. Muito obrigado. Beijo, presidente, por favor. Pode ser. Boa noite, senhor presidente, mais vereadores, todos que estão presentes, que nos assistem pela internet. E a todos que nos ouviram, jornal. Também pegar uma destina para avisar o Marcos pelas palavras, denuncias. Eu entendo o ato sim do nosso amigo também, Jorge, mas realmente é difícil a gente ver que está faltando funcionário na rede municipal e a gente tem que emprestar funcionários novos para o estado. A gente tem um grupo da cidade dos vereadores. Eu digo que há alguns dias atrás eu pedi para o senhor prefeito limpar uma calçada em que os moradores haviam pedido para mim. E sequer tive resposta. E eu tive, para não passar vergonha, para o vereador de manhã carpia para a calçada, saí da última sessão, fui na minha casa, peguei a chave e fui na carpia. Agora eu vejo pedir funcionário para o estado. É complicado. A gente está aqui para ajudar o senhor prefeito,
a gente pede uma coisa e sequer tem resposta. Então eu quero que o Jorge saiba disso. Ninguém ia levar um pouco mais isso. Mas hoje, como tem um pedido desse, a gente tem que falar. Está faltando uns funcionários para a cidade. Isso, então, que tem um concurso público que foi feito, tem 6 ou 7 pessoas para ser convocadas, convoque essas pessoas então. As pessoas sempre perguntam para a gente, passei o concurso e no chão. Então você está precisando, se o Estado está precisando e a prefeitura tem condições, então convoque essas pessoas que estão faltando, 6 ou 7, e repasse essas pessoas que realmente o município está precisando de funcionários. Ele tem que ter essa lei feita do nosso amigo. É só isso, senhor presidente. Continua, franqueada a palavra. Vereador. Vereador Vaz. Senhor presidente, caros amigos, ouvintes, presentes, conforme o debate de nossos amigos, eu creio também que nós precisaríamos analisar um pouco melhor, né? Realmente, o Estado precisa, há necessidade, né? Mas ele tem que ser analisado para ver se o município tem condições de estar oferecendo esses servidores. Se tiver condições, não tem problema algum. Mas nós temos hoje no município uma falta de servidores. Né? Não sei se resolveria de um lado e prejudicaria o outro. Né? Então acho que é uma questão de nós estarmos analisando melhor, né? E até está vendo no que seria destinado a servidores. Okay? Boa noite a todos e vamos analisar melhor. Olá, senhor presidente. Vereador José. Eu também compartilho a fala dos nossos colegas. A gente sabe também que o Estado precisa. Gostaria de perguntar ao vereador Jorge, que está lá na escola, o Estado repõe esses funcionários que saem, que aposentam, alguma coisa assim? Aguardando o funcionário. Certo. Porque, em via de regra, seria o Estado ajudar o município, né? Nós estamos invertendo a situação. Mas eu não sei em que pé que está lá na situação da gravidade e da necessidade desses funcionários. Né? Porque não veio aqui especificado para a gente saber, né, a qual situação está. Então, da mesma forma, há necessidade de ter um funcionário lá na escola, no Pedro Pedrosa. Também o município precisa desse funcionário. Então ficou uma situação assim que a gente poderia ter esclarecido antes, melhor para a gente poder estar tendo uma decisão aqui justa. Em que mistura
dos usos e costumes, o que está no termo de si que é a federação. Nós estudamos. O governo do Estado, digo isso e se registro, covardemente faz isso com a gente. Nos toma funcionário que nós não temos e leva para aí a custo zero. Queremos enfiar ela abaixo, massacrando os funcionários, massacrando os professores. E nós não podemos negar a gente. Porque nós, a gente é legal, um projeto desse. E depois, Marcos, eu quero que você leia sim o adendo que você pediu, chega até a ser hilário. O que deu origem a tudo isso, então, foi um ofício escrito. Eu tenho certeza que não foi o diretor que cometeu essas barbaridades escritas aqui. Pediram funcionário, quem não é funcionário? A prefeitura. Coisa séria. Alguém pediu algo, aí mandou para cá, não prestaram atenção. E aqui nós estamos prestando atenção. Eu, se eu pudesse aconselhar os vereadores, o prefeito está pedindo, não está explicando direitinho, dando subsídio diferente, passamos a ele. Não vamos, na minha entendimento, se o voto ficar para que eu venha aqui, eu decido para si. É mais um motivo para dizer amanhã, uai, você está dando quatro funcionários, então você tem funcionário para atender o meu pedido. Eu concordo, eu concordo também com a data, eu concordo com todo mundo. Agora, fica muito difícil esse projeto de bate pronto. Por isso que aquele outro já caminhei direto. Para que seja totalmente discutido, totalmente acertado. Lógico que o voto é livre. Né? Amanhã o Pedrosa, ah, o Pedrosa está parado de funcionar, não serve nem merenda porque foi negado. O povo não entende isso. O povo não entende isso. Então é isso. Nós não temos funcionários. Eu não sei, porque aqui nós autorizamos, depois dessa fala, que o prefeito disse que deve estar ouvindo, vossas assessorias também, vão parar e pensar duas vezes para ver, porque eu não conheço qual é o convênio, que não encaminhado para mim, qual é esse convênio que deu origem a esse decreto estadual 61.728. É concreto, sim. Entendeu? Mas eu autorizaria, e aí ele cede dentro da possibilidade. Eu só quero fazer uma colocação em cima do que o vereador Marcelino Silas falou. O Silas colocou que no voto tem quatro Silas. Né? Mas se você contar o número de funcionários, nós temos uma delegacia, nós temos uma cidade, nós temos um fórum, nós temos em todos os setores do Estado, nós temos uma NSS também funcionando. Enfim, então há um esvaziamento muito grande no quadro do município, né? E o que me deixa preocupado é que esse ofício, que não faz parte, não é autorizado por nós, por favor, um determinado aqui peça para que gostaríamos que Vossa Excelência, o prefeito, designasse. Tem um nome de funcionário aqui para ocupar o posto de alguma coisa, de alguns projetos lá dentro. Isso não tem viabilidade nenhuma. Nós, ainda bem que isso aqui para a gente autorizar. Nós não podemos autorizar isso. Né? Médico, médico, né? Professor, professor, secretário de Estado, secretário de Estado. E aí, alguém comentou, desculpa, que nós temos uma lista de 6 ou 7 ainda para ser chamados. Você sai, chama esses funcionários. Né? Já que está interessante, chama esse pessoal que está esperando. Nós temos secretário de Estado, nós temos serviçais, nós temos um monte de gente para trabalhar. Estamos aí. Então é isso. Fica os senhores nesse momento o dever de autorizar ou não. Volto à presidência e pergunto aos senhores: quem tiver de acordo com esse projeto, permaneçam como está. Quem tiver por contrário,
que se manifeste. Projeto aprovado por 7-1. Vamos colocar agora em discussão a moção do vereador Antônio Marcos Rodrigues, vereador Batata. Votos de congratulações a Lorena Souza Gonçalves. Está aberto as palavras a serem usadas pelo vereador Batata. Senhor presidente, então, essa aluna, como a outra, né, uma outra no começo, né, Jorge, também deu uma noção para ela, essa aluna é uma aluna da Vila Aparecida ali, mais exata ali do Galinha de Dona, e o sonho dessa garota, uma garota simples, estudava no Pedrosa, né, era o sonho, fazer uma faculdade de jornalismo. E ela então passou numa faculdade, né, na UMG, Faculdade Estadual, em Divinópolis. Ela já não se encontra na cidade, ela já se encontra nessa cidade, em Divinópolis, estudando, vai estar por volta da noite de julho, nas férias. Então, a gente vendo que uma outra garota da cidade tinha recebido essa moção, então ela tinha ficado um tanto quanto triste, né? Inclusive, essa outra garota ganhou uma noção também de ter passado numa faculdade estadual da cidade de Mato Grosso, e no entanto, nem foi estudar naquela cidade. Ela estuda hoje também, é uma menina muito inteligente, ela estuda na cidade de Monte Brasil, fazendo direito. Então, vendo por si, conversando com a mãe, ela falou que é muito triste, porque caramba, ela lutava tanto para isso e conseguiu. E ficou meio chateado por não receber ela. Então foi nada que mais justo. Ela também, já que ela fez por merecer, estudou com todas as dificuldades, com todos os alunos na escola estadual, e conseguiu entrar numa faculdade ali, né, numa faculdade estadual. Então eu peço a todos os vereadores que se dispõem a dar esse voto e para que ela possa receber essa função com todo o carinho que ela merece. É isso aí, senhor presidente. Continua, fica a palavra. Palavra, presidente. Queria parabenizar o vereador Macaco pela moção. Realmente, a Lorena foi uma aluna exemplar na escola estadual Pedro Pedrosa. Ela, enquanto estava, ela trabalhava também em cartório eleitoral, cujo passou em primeiro lugar também no concurso estadiário ali. E ela merece, ela está correndo pela Vila Boa. Então, deixa aqui a gente dar os parabéns também a Lorena. Bom, aqui o dia está pedindo. Ela é a Lorena, Lorena de Souza, ela é filha da Janaína e neta do Jardim, que você conhece, é Jardim Bagunça, todo mundo conhece aqui. Neta do Jardim Bagunça. Tá? Como o Jorge mesmo falou, ela passou em primeiro lugar aqui para fazer estágio na época no Fórum de Aliado. Uma menina muito bem aplicada. Olha. Vereador, só vamos manter assim a ordem, vamos falar, cortou a palavra de novo, só para a gente manter a ordem. Continua franqueada a palavra. Em relação a esta moção, nós queríamos homenagear a Lorena e toda a sua família. A Lorena já foi nossa representante na Assembleia Legislativa do Parlamento Jovem, homenageada aqui por todos os vereadores da época. Eu disse isso. Foi do Parlamento Jovem, o Zé estava lembrando. E nós precisamos de representantes assim, de jovens que pegam o caminho do bem. Se uma homenagem ou outra deixou de ser feita por algum motivo, que não pode trazer para essa casa tanto dilema, tantas complicações. Essa Câmara aqui, eu tenho certeza, que vai aprovar com unanimidade essa moção. Parabéns a toda a família e a Lorena.
coloca uma informação, uma moção. Quem de acordo permanece com o que está, e quem for contrário se manifeste. Moção aprovada por unanimidade, que será encaminhada para a família da Lorena Souza Gonçalves. Não tenho mais matéria a ser discutida e votada, nós passaremos ao grande expediente, onde os vereadores possam fazer uso da palavra. Gostaria que o pessoal, posso sugerir, pode terminar mais, mas que se mantivesse dentro do tempo. Vamos dar a palavra. Então, quando eu paro ali, os moradores ali pediram para mim que as pessoas, inclusive já teve um acidente lá na frente, uma morte. Então, se tivesse um paro ali e mudasse o paro de nada, né, então colocasse o paro na rua com todo o pessoal da Silveira ali, com certeza os veículos iriam maneirar e seguir para frente em seguida com uma velocidade melhor. Isso foi pedido dos moradores. A segunda indicação é no fundo da igreja Nossa Senhora da Aparecida. Os moradores também ali, eu que moro ali na Rua da Aparecida, os moradores me pararam e falaram, Batata, ali está sendo, por estar muito escuro, chega à noite, o consumo de drogas, você fala, vai no outro dia até drogas injetáveis. Eles estão encontrando ali seringas com sangue e tudo mais. Então os moradores pararam e perguntaram. Pediram para que o prefeito colocasse ali um poste, uma iluminação para que ficar mais visível e para que as pessoas que vão fazer esse tipo de uso aí fiquem mais inibidas, pelo menos ali, né? Não se faça esse uso. Se bem que a gente gostaria que não fizesse lugar nenhum. Mas infelizmente, às vezes, a gente fica com o aumento grande das drogas. O senhor já fez esse pedido verbal, que é para o prefeito, né, e até o Zinho, né? Não sei se ele já foi, quem sabe ele já foi, na última vez foi verbal, e os motoristas da usina também, eles vão ser dispensados. Então, não sei se o prefeito já foi, como eu disse para eles que era pedido deles, o que eu iria colocar no papel. Então, mais uma vez eu peço ao senhor prefeito, né, se ele foi, agradeço se ele não foi, para que procure a usina de Sebastião Lopes, procure o RH, para que parem de dispensar os motoristas da cidade de Eldeada. Já que ele está sabendo que Sebastião Lopes também ia perder todos os motoristas de lá e o prefeito, né, atual, o vereador que assumiu como prefeito, foi até a usina e não dispensou mais ninguém. Então, para que ele faça uma curva ali junto com a usina. Outra coisa que eu queria falar hoje é a respeito do PSF. Eu estava ontem na cidade de Votuporanga, Souza do Rio Preto, desculpe. E uma moradora daqui, uma pessoa que fez uma cirurgia, eu conheci aqui agora, uma cirurgia há alguns dias, ela precisa tomar uma injeção durante 30 dias, e ela está de cadeira de roda, o marido dela trabalha só chega à noite. E por motivo não ter um veículo no PSF, eu estava procurando, nessa injeção, eu não tenho uma cirurgia, ela está chorando. E eu não posso tomar essa injeção porque eu tenho o PSF, eu só não posso aplicar porque eu não tenho um veículo. Conversando com a Aurora, uma excelente, né, pessoa que trabalha muito nessa área, isso é muito perigoso, pode até dar hemorragia. E então pedi para que um amigo meu subisse e pegasse o carro e levasse ela até lá. E hoje eu fui no PSF. Fui no PSF e conversei com as meninas, inclusive tinha um veículo comum, que a gente pediu muito para o Dr. João no meio do ano passado deixar com as meninas para que façam visitas. Aí as meninas lá conversando comigo, as enfermeiras, me disse, hoje também não tem carro. Ela também vai ficar sem tomar a vacina. Então eu mais uma vez peguei meu carro, fui até a casa dela, peguei ela dos dois dias. Então a Aurora mesmo disse essa injeção após cirúrgica, ela é obrigatória
a tomar, porque pode dar aí uma hemorragia, pode dar uma trombose, né? Então é muito perigoso, a gente fica aí nem imaginando. Tirou-se o carro, parece, elas me informaram, tirou-se o carro da saúde para colocar o carro na educação, já que tem um veículo da educação, que bateu aí, demorando o ciclo chegar, e simplesmente tem de saúde. É uma coisa assim, necessária, a gente fica abismado de ver que é um carro, sabe, que a educação precisa, mas tem que ter um programa, o carro que entraria. Inclusive, a enfermeira me falou ontem, eu estava saindo para fazer três curativos. Eu fiz o primeiro, eu tive que voltar para devolver o carro, os outros dois curativos que eu tinha que fazer. A enfermeira me disse, nada mais do que a enfermeira padrão do PSF. Então, a segurança pode. Se a pessoa não vir aqui, a gente não pode ser curativo. Então, senhor prefeito, que o senhor viu essa situação, né? Eu tive muita gente vindo aí. Não é aqui pessoa contra, não é daqui a pouco não vai falar da conta. Não sou contra, votamos todos os projetos a favor, mas a gente não pode ficar parado nessa hora. Né? A gente quer que o senhor coloque, de um meu jeito aí, coloque um veículo de produção, né, à disposição das meninas do PSF, para que elas façam, pode fazer esse curativo nas pessoas que não podem sair, naquelas pessoas de idade que não podem sair de casa, e nessas pessoas que têm enfermos de cirurgias. Meu pedido, não só meu, acho que todos os vereadores há de concordar, e quem puder, quem é que for mais próximo do prefeito, sei lá, que, né, pode se unir para que fique um veículo ali à disposição delas, para que essas visitas sejam contínuas. Muito obrigado, senhor presidente. Agora continua o franqueado. Novamente, boa noite, senhor presidente, amados vereadores, ouvintes e da Rádio Jornal 570, que nos ouvem e nos assiste pela internet, ao público aqui presente. Primeiro, senhor presidente, quanto ao projeto de lei, eu fui contra porque eu acho um mínimo controverso essa lei. Porque se por um lado você não tem funcionalismo municipal para atender todas as necessidades que o município requer, como vão emprestar quatro para o Estado? Ou seja, para a educação. Porque eu, como advogado, em um ou dois anos eu posso perder os cinco ou seis funcionários. Os processos não andam, não abaltaram. E é culpa do funcionalismo? Não, é culpa de quem não tem funcionário. Então, se for essa 4 para um, 4 para outro, está se confundindo os poderes. A divisão de poderes. Existe poder federal, estadual e municipal. Então, eu acho que nos dias atuais já é difícil administrar o município, ainda mais ficar tendo que suprir a necessidade do Estado. Também queria cobrar o nome do presidente quanto às respostas dos requerimentos e os ofícios que foram enviados ao nome do prefeito. Se tiver a resposta, não tem. Não, eu cobro, porque a gente vai pedindo, a gente até tem prazo para nos responder sobre os ofícios e requerimentos que foram enviados a ele. Também, não sei se estava nesse ofício ou não, a organização das mãos de MA. Eu sou muito cobrado pelas ruas centrais, em frente ao Correio, em frente ao Cidetran, em frente ao INSS, aquela rua da Associação Comercial. Não vou dizer o nome, vou dizer onde é, porque as pessoas se situam e saibam onde é. Então, a gente tem, vou cobrar o prefeito para que organize as mãos da nossa cidade. Isso inclui pares, inclui sinalizações, inclui local para cadeirante, local para parar moto, inclui tudo. Isso eu acho que é de suma importância que a gente faça. Por outro lado, também sou cobrado muito sobre a limpeza da municipalidade. Qual limpeza? A folhagem de cada das árvores. Elas ficam na calçada, no cidadão, na rua. E todo mundo me pergunta, não vai mais ser varredor?
não teve essa reunião? Por que não limpa mais? Novamente, deixa eu ver. Por que não tem mais? O que eu fui? Qual foi a resposta? Não só a questão pertinente à limpeza dessas folhas que caem, mas sim uma questão geral. Porque a gente mandou para comissões a lei que regularizava a limpeza de terreno, porque ela não se dizia quem ia fiscalizar, quem ia acordar, quem ia executar o serviço. E por que não ia fiscalizar as equipações? Porque não tinha funcionário. Da mesma forma, a limpeza da rua, a capinagem, na calçada, onde o vereador Batata teve que ir lá, por que não estava sendo feito? Porque não tinha funcionário. Ora, se não tem funcionário, como é que a gente presta para o Estado? Justamente por isso que eu fui contra. Não é que eu não quero que uma escola seja forte e trate os alunos como devem ser tratados. Eu estudei da primeira série até o terceiro colegial, só no Estado, não estudei na escola pública. Não tenho noção que o amor conseguiu pelo Pedrosa, porque se hoje eu estou aqui foi graças ao Pedrosa, foi graças à rede na minha época estadual e municipal de ensino. Então a gente tem que olhar com carinho para isso. Mas bato nessa terra, projeto controverso. Se por um lado não tem, como é que serve para o outro? Também, senhores presidentes e presidente, novos vereadores e pessoal do público presente, quero deixar aqui consignado que no dia 18 de março é comemorado o Dia da Ordem do Homem, tanto mundialmente, no país, no estado de São Paulo, no município de Andeara. Inclusive, existe uma lei determinando que 18 de março seja comemorado o Dia da Ordem de Morei. A Ordem de Morei é uma sociedade discreta de princípios filosóficos, fraternais, iniciáticos e filantrópicos para jovens do sexo masculino com idade entre 12 e 21 anos. É uma organização paramaçônica fundada nos Estados Unidos pelo maçom Frank Chamberlain em 18 de março de 1919, tendo se espalhado pelo mundo e todos os lugares, 18 de março, então, como o Dia da Ordem da Lei. Em 1919, foi o período onde o país, onde ocorreu a fundação, os Estados Unidos, acabava de sair com grandes baixas e com muitos adolescentes órfãos de pais que tombaram no campo de batalha da Primeira Grande Guerra Mundial. Preocupado com tal realidade, e aquela realidade, aquela preocupação de direcionar o jovem, o fundador, Frank Chamberlain, iniciou esse trabalho com os jovens, baseando seus princípios e suas virtudes em amor filial, reverência pelas coisas sagradas, cortesia, companheirismo, fidelidade, pureza e patriotismo. Hoje, a Ordem de Morei possui cerca de 8 milhões de membros em todo o mundo e mais de 200 mil no Brasil e presente em todos os estados da nação, bem como em Andeara, com mais de 30 adolescentes hoje participando e centenas que passaram pela ordem. E como eu disse algumas linhas atrás sobre a sete virtude, encerro com a última, a sete vela, que na realidade é a sétima virtude, o patriotismo. Pois nunca sejamos chamados a defender nossa pátria no campo de batalha, porém cada dia apresenta novas oportunidades para nós firmarmos como bons e corretos cidadãos a serviço de nossa querida bandeira, de nossa reverenciada pátria, do nosso estado e de nossa cidade em Andeara, que nós tanto amamos. Parabéns aos sobrinhos. E quero também deixar consignado esses meninos também, em todas as reuniões, pelo menos 5, a gente faz com que venha para pelo menos aprender um pouco de civismo na nossa construção dos nossos futuros líderes. Então, parabéns aos sobrinhos do capítulo Sentinela da Liberdade, aos tios que têm esses adolescentes
conte sempre com esforço. Um abraço do tio Michael e saiba que pode contar com a gente sempre. Dou mais muito obrigado. Tenha uma ótima semana e pronto. Se eu tiver a palavra, eu gostaria de falar com o doutor Mário Antônio Bento, que está lá, né? Que é o paizão de Juiz. Esses meninos da horta que eu olhei, enquanto o doutor está passando em suas mãos, mas aquela coisa. Essa casa era sempre convidada a participar da sessão de branca, porque a gente dá um valor muito grande nessa horta. A gente sabe desse trabalho, como é maravilhoso. Assim que essa casa for convocada novamente, todos estaremos lá de mãos dadas. Ok, doutor? Muito obrigado. Já tínhamos conversado, mas eu preciso fazer o registro para que a gente não passe batido em nada. Ok? Palavra para o senhor Rogério. Palavra, senhor presidente. Vereador Silas. O nome do colega Maicon. Não fico chateado não, né? O carro foi boa. Entendeu? Aqui nós falamos que nós falamos nós somos quatro funcionários por estado. Aí a gente vira parte, vê que tem um projeto do governo, abrindo 30 vagas de frente de trabalho, que é um dia do governo para nos concursar. Então nós aprovamos o projeto. Esperamos que o prefeito chame esse concursado, né? E abra essas 30 vagas aqui, que é a frente de trabalho, que são subidas a São Paulo para resolver isso. Mas, pô, não fico chateado com isso. A leitura era essa mesmo. Entendeu? A leitura era essa mesmo. Eu e o vereador José Antônio também estivemos visitando o bairro Itapuã. Pois é. Os lotes ali, nossa, meu Deus do céu, umas vezes nasce bonita, o mato estava todo telhado. Vamos estudar esse projeto que veio, que a gente vê esse terreno mais rápido. Porque se não tiver vez, não vai limpar, não vai limpar mesmo. Um loteamento maravilhoso, bonito, nossa, nasce bonita. Passa uma para vocês verem. Se não, se a gente não fazer, não aprovar essa lei, não vamos limpar. Não vamos limpar. Gente, também que está na creche escola, coisa maravilhosa, vamos lá para vocês verem. A escola aqui parece ter muito tudo. Mas foi mais uma revista. Não fico chateada, porque o cara foi ótima. Muito obrigado. Vereador Silas, só para informar a Vossa Excelência, aquele projeto que foi encaminhado do prefeito para cá sobre limpeza dos terrenos, eles recorreram para fazer alguns ajustes. Ele não está aqui no nosso domínio, ok? Assim que vier. Oi? Sim, está no passo do nosso domínio. Continuamos aqui a palavra. Senhor presidente. Palavra vereador Zé Antônio. Senhor presidente, eu quero falar a respeito das duas indicações que eu fiz. Uma é a respeito da hidroginástica. Até então existia um convênio com as clínicas de fisioterapia para o pessoal da terceira idade para fazer hidroginástica. Sabe que a pessoa, depois de certo tempo de idade, o impacto de uma fisioterapia normal, ela pode ocasionar algumas lesões. E a hidroginástica, ela, ao mesmo tempo que faz ali o exercício, e é de baixo impacto. Então, eu tive com o pessoal da terceira idade, e eles estavam reclamando que não está tendo mais a hidroginástica, que eles estão sentindo falta, que precisam disso, e eu disse que ia ver, né, junto à prefeitura, fazer uma indicação, quanto à viabilidade de se fazer novamente esse convênio com as clínicas de fisioterapia para a hidroginástica pessoal da terceira idade. A outra indicação é a respeito do sinal digital. A gente sabe que está aí, acho que a partir do dia 29 de março, se não me engano,
São Paulo, Grande São Paulo, já vai ser desligado o sinal analógico e vai ser todo digital. E eu não sei se é lá na minha casa ou ali no bairro, mas de manhã eu ligo a televisão no canal da HP Digital, ele corta, tá, que está sem sinal. Então, eu tive medo aí com pessoas que entendem do assunto, o sinal nosso que a gente pega aqui em Aliada vem de Votuporanga. Então, às vezes, há uma interferência. Então, para sanar esse problema, tem que ser instalado uma aqui na cidade. Então, eu peço ao setor competente que possa ver aí a viabilidade de instalar esse sinal digital aqui na nossa cidade. Outra questão, eu quero agradecer ao Léo Clube, que foi feito um pedido a eles, do coordenador de saúde do município, Rafael, com a ação que teve, sábado retrasado, de pronto, eles atenderam, em nome da Bia, que é a presidente, participaram ali o dia todo com a ação da cidade. Então, quero agradecer a eles, que arregaçaram as mangas e foram ao trabalho. Eu também compartilho com o vereador Maico, falou palavras certas aqui. Só eu quero dizer a respeito do meu voto, que atendendo aí a uma necessidade que a escola está precisando, por isso eu fui favorável. Mas aqui no projeto diz sessão de até 4 funcionários, até. Então, eu peço ao setor competente aí que possa encaminhar o mínimo possível de funcionários para atender ali a emergência que se está tendo lá, né? E resolver esse problema. Porque a gente sabe que 4 funcionários para a prefeitura é demais. O vereador Maico disse muito bem. E mais é só, presidente. Quando o clima da corte e a conversa proveitosa, quebrando o protocolo, gostaria de autorizar. Vereador, como autorizar em qualquer um dos senhores? Só deixar bem claro que, junto com esse projeto de lei de. O 14 de 2017, que é a sessão de 4 funcionários, até 4. Porém, o ofício que chegou nesta casa são 4 funcionários, sendo tá destinado aí. Não vou dizer porque eu não sei se eu tenho esse poder de dizer. Porém, são 4 e vão aos 4. Então, assim, eu vou ter consciente, quero deixar bem claro isso, e não tem nada de contaminado. Eu só acho que é imparcialidade isso. Só uma questão de imparcialidade. Porque depois vai os 4, fala, podia mandar os 4. Podia só mandar um, mandar dois. Mas o sujeito não é o outro, é determinado aí no ofício. Não está no subjetivo, não. Está bem determinado. Muito obrigado, senhor presidente, aos vereadores, por terem concedido a questão de hoje. Por favor, por favor. Vereador, só o seguinte, vereador. Aqui fala também o ofício, fala em até, viu? Isso é verdade, com certeza. Até 4, só que determinados. Até com nome. Só essa observação que eu queria deixar, porque então, registrado. Deixar registrado, porque depois que não ficou curto. Nós estamos aqui é para discutir no botão, na comunidade, e é isso aí. Vamos agradecer o presidente pela questão de ordem e nós vamos ver. Continua, franqueada a palavra. Vereador Jorge. A palavra, presidente. Aproveitando a noção desse projeto que foi aprovado, eu estou trabalhando ali, eu acho que o projeto fala até 4 funcionários, mas eu acredito que numa ação de hoje resolveria o problema. Como eu vou estar ali dentro, vou estar fiscalizando, olhando se eles vão estar cumprindo o papel mesmo, porque como a prefeitura está pagando esses funcionários, eles têm que mostrar serviço aqui dentro também. Tanto é que o projeto foi enviado justamente para sanar a necessidade da escola.
Em relação às indicações que eu fiz hoje, uma delas é a respeito de colocação de rede de proteção naquelas caçambas de lixo que tem para a cidade. A prefeitura disponibiliza esse serviço gratuitamente, só que no momento da locomoção dessas caçambas, principalmente no site da Piscinal da Vila Maria, acontece que está caindo dejetos na pista. Essa semana passada mesmo eu me deparei com um colchão no meio da pista. Quando eu voltei para a pegar, já não estava mais lá. E semana retrasada, uma moradora relatou que caiu uma mata de tinta vazia no meio da pista também. Então, se tivesse essa rede de proteção na situação, eu estaria dando mais segurança para todos. Se eu não me engano, essa edificação foi feita na gestão passada, né? Só que acho que por algum motivo ainda foi atendido, por isso a gente está reemitindo novamente. Fiz outra indicação também em relação ao déficit habitacional na cidade, a gente sabe que é muito grande. O último conjunto habitacional entregue, ele levou mais de 10 anos para ser entregue e não sabe totalmente o que precisava na nossa cidade. Só que não existe só o programa CDL, existem outros programas também, inclusive o programa Minha Casa Minha Vida. E as parcelas são um pouquinho mais altas. Só que se comparado ao valor do aluguel que é pago hoje em dia, é muito viável esse projeto. Essa semana fui, principalmente ontem, fui me questionado sobre os carnês do IPTU. O pessoal está acostumado a receber agora dia 20 de março. Fui até a prefeitura e fui informado que os carnês vão estar sendo enviados a partir do mês que vem. E que houve essa demora devido à mudança do banco, né, do contrato do banco, por isso houve essa demora. Parabenizar a todos os demoleiros do dia, 18 de março. Parabenizar o Sindicato Rural pelo projeto Jovem Agricultor do Futuro, inclusive tem a Rosane de Pedrosa, que estão gostando muito, está sendo um benefício possível do estudo, que estão até mais criticados. Então, queria parabenizar o Sindicato Rural e estar realizando esse projeto junto com a Prefeitura. Demais, muito obrigado, boa noite a todos e Deus abençoe a todos. Campeada a palavra. Vereador Braço. Senhor presidente, estive indo aí na semana passada, né, passei ali pelo posto de atendimento de saúde de Holanda, onde eu fui cobrado, né, sobre uma ambulância, né, que é uma necessidade muito grande, porque isso já foi cobrado, já deve ter feito indicação sobre isso. Gostaria de uma atenção do senhor prefeito, né, sobre a viabilidade dessa ambulância para esse funcionário. Por quê? Chega uma pessoa com uma pressão alta lá, até que ligue que Andeara, que acha esse ambulanceiro, que essa ambulância se desloca até a Irlanda, foi 30, 40, uma hora. Né? Então, às vezes, é um caso de urgência. Não tem como, né? Não tem como, porque não tem ambulância. E não, os funcionários não podem estar transportando esse paciente, está trazendo até o hospital. Né? Então, peço mais uma vez ao senhor prefeito, né, para que possa tomar a atitude necessária para estar viabilizando essa ambulância de funcionário para o auxílio de Holanda. Outra questão que estou sendo muito cobrado também, foi feito o requerimento, foi passado ao senhor prefeito, sobre o reajuste dos servidores públicos. Tá? Diariamente, onde eu tenho passado, servidores têm passado, têm cobrado. Né? Temos algumas cidades aqui da nossa região que já foi feito esse reajuste. E, enfim, né? Creio que seria o direito deles e fosse tomada essa decisão, analisada, né? A gente sabe das dificuldades, né? Porém, nós já estamos entrando em abril, né? Comentando em abril e nada fosse tomado ainda, né? Então, peço ao senhor prefeito, né, que possa estar verificando, analisando, para que possamos estar fazendo esse reajuste de servidores, tá? Gostaria também de agradecer ao senhor prefeito municipal também, pelo apoio que vem dando ao desenvolvimento das atividades do Sindicato Rural, desenvolvido através do Sindicato Rural Senar, parceria do Jovem Agricultor, parceria dos projetos do Agricultura Orgânica, né, que estão sendo desenvolvidos em Andeara, pois essas parcerias são essenciais para que tenha, esse projeto possa ter os seus objetivos
concretos, realizados, né, com sucesso. Tá? Tomás, agradeço a todos, uma boa noite. Ela continua franqueada. Vereador Maicon, esse projeto que nós votamos hoje, que discutiu, que foi falado, que foi explicado, ele caiu aqui no horário muito oportuno para nós. Muito. Já são 80 dias de legislação, de administração, e parece que tudo vai girar e está girando nesse projeto. E eu fiquei muito orgulhoso do seu voto e da sua postura. Temos conversado bastante, trocado ideia bastante com os vereadores. Os senhores estão andando. Olha o trabalho. Como é que o Brás, no trabalho do sindicato, com os projetos do sindicato, com os projetos da Câmara, com a vida social que está se organizando. Gisele, Zé, enfim, todos, o Jorge, todo mundo participando da vida pública ativamente. Pelos anos mostra para a administração e para a população que nós estamos atentos a detalhes. E nós queremos que a coisa aconteça. Dizer não, eu não concordo com isso porque isso não é correto, é muito melhor que um sim todo, que um sim todo. Fica tranquilo, meu querido Jorge. É isso, e eu dizia ao relógio do senhor hoje. Estão tentando dar todo o subsídio aos senhores para que tomem conta dessa cidade no futuro, senhores jovens. Cada um com seu perfil, mas correto, cheio de valor. A autorização foi dada ao Poder Executivo. Cabe a ele agora. Você pediu, nós demos. E por que tal coisa? Entendeu? Aqui não tem ninguém contra, ninguém a favor. Nós estamos a favor de uma administração para ajudar a população, para que faça a coisa correta. Como se lê, como sou interior, que nós entendemos, foi desse jeito. A Câmara foi bem na frente, sim. Pois não. Tá? Faça. Estou te atendendo. Nós precisamos de vendedora, precisamos disso, precisamos assim. Enfim, precisamos tudo. Quero dizer também, só vou deixar minha fala em cima do que os senhores colocaram, as minhas e outras sessões, sobre a reorganização efetiva do trânsito de mulher. Isso foi falado de alguns vereadores aqui, na plataforma, como eu falo. Se reorganizarmos e educarmos a população, mas precisa que seja logo. Já passou da hora. Não é para partir de ontem e amanhã de outro. Nós estamos falando isso. Se houver uma movimentação e estiver mexendo, nós estamos dando prazo. Nós precisamos de tudo isso. Da limpeza que foi falada aqui. O projeto voltou. Achamos nós melhor que ele seja estruturado diferentemente do que veio. Para que o munícipe, que é proprietário do lote, doutor Mário Bento, que ele tome mais zelo por aquilo.
Que tem vizinho de nada, que tem cidade de nada. Olha o trabalho que a saúde de Anguera está fazendo. Não é agora, essa equipe, sobre dengue, sobre tudo. Como é que estão trabalhando? De domingo, de sábado, enfim. É um trabalho. Estamos de olho. Que bom, estamos protegendo. Né? Vamos dar ferramentas necessárias. Vamos ir para esse lado. De que forma regulamentar melhor a lei? Vamos fazer sim. Estamos dentro do estudo aí. Estou preocupado com o PSF. Esse é que fala agora, né? Eu estou preocupado. Eu vou deixar o meu lado pessoal. Eu vou falar sobre a população. Já deveríamos ter médicos. Tenho medo que esses programas sejam cancelados. Não está aqui a Elisete, que é um baluarte do PSF. Ela é referência, sempre foi referência no PSF. Quando estava no time, continua ainda atendendo as pessoas. Preste atenção, gente. Nós não podemos. Existem normas a serem cumpridas, as equipes têm que funcionar. Não, uma vez o concurso, vamos agir. Porque nós saímos na rua, os senhores sabem o tanto que vocês estão sendo cobrados. Nos cobram a toda hora. Nós, como presidente, está com a sorte, está contra nós. Não importa ninguém, não. Eu acho que aqui nós só demos subsídio e só dizemos ao prefeito: estamos do seu lado. Vamos lá. Estamos dando todos os respaldos. Ok? O Zé Antônio disse algo aqui. O Zé Antônio chegou a tocar junto na fraca também, porque é velho, vocês estão fazendo ginástica. E eu acho que é isso, né? O Zé Antônio correto. Gente, a questão da ginástica, se você deixar principalmente um idoso saudável, ele vai dar menos trabalho para a família, para a sociedade. Tem um trabalho que é feito, existia convênios que eram feitos, vamos continuar, vamos aproveitar, nós temos que mudar. Não, mude o que está para ser mudado. Nós precisamos disso. Estava dizendo que eu tinha conseguido, Michael, para cair de novo, vereador Silva, para cair de novo dentro da sessão do funcionário do município do estado. Todos correm atrás a favor da população. Fui atrás para tentar levar esse pessoal para a terceira idade, para as piscinas da BD, dois dias de manhã, uma hora. Que é assim, tranquilo. E o pessoal, mas o pessoal se movendo. Como era no ano passado, que a gente não tinha essas piscinas quentes nas academias e nas clínicas ainda. Obviamente também procuraram para que fosse cedido um campo, já não foi um pedido meu, para que treinasse as crianças lá, que as crianças ficassem lá, porque uma grande fatia da sociedade não tem clube para oferecer a seus filhos. E por que não ali na BD? Uma BD que sempre participou. Com a gente jovem, com o seu programa, com a PAI, enfim, com todo mundo. O próprio Lions, você deu no passado quantas vezes ele canta, enfim, tudo isso. A diretoria da BB pediu, então me mande um funcionário para a limpeza se machucar. Para o campo, para mim, não tem funcionário. Já houve uma parada na negociação. Então, vai, fica tranquilo. Estamos atentos a tudo isso. Ó, nós estamos fazendo a nossa parte, hein? Pedro, nós estamos vendo. Nós precisamos também definir a nossa parte. Eu quero finalizar. E dizer o seguinte. Aqui, nessa mesa, passou a Aurora, passou o Zé Antônio, no passado eu já tinha estado aqui. A responsabilidade é muito grande.
A cobrança é grande, inclusive nos requerimentos e nos papéis. Nós encaminhamos e eu fui feliz com o requerimento que eu fiz, dois requerimentos que eu fiz, todos os senhores deram o voto positivo e estão esperando o requerimento no dia 6 de fevereiro sobre o funcionalismo. E até agora, ninguém respondeu. Para que nós possamos, ou que pelo menos o funcionalismo para e fala, estão começando, vão dar uma assistência muito grande, vão cumprir, ou pelo menos vai dar uma explicação. O não porquê e o sim porquê. Nós pedimos a reestruturação dos cargos, dos funcionários municipais, a data base, que tem uma lei federal, que é para o dia 1º de janeiro, em todas as cidades públicas. Né? Nós pedimos isso. Pedimos para os professores, no Estatuto do Magistério, em seu artigo número 40, pedimos a incorporação, a regulamentação do quinquênio, sendo funcionalismo dele, que não fica falando que Pedro Paulo tomou, não. Pedro Paulo não tem ninguém, realmente, só esconde o Pedro Paulo, pede para que realmente. Entendeu? Pessoal do prefeito municipal, por favor, população, começa a ficar um tanto quanto o pé atrás. Olha, eles falam, eles não dão resposta de porquê, e a gente tem a falar pessoalmente. Todos os senhores falam pessoalmente. Entendeu? Então é isso. Está tudo certo? Por isso, vereador Maicon. E naquele dia que o senhor disse, não vou lá no gabinete, vamos passar, não, documento, no papel, nós vamos encaminhar a todos. Ok? Eu quero convocar os senhores vereadores e convidar toda a população para que a próxima sessão, ela será no dia 4 de abril de 2017. Gostaria nesse momento que as pessoas que estivessem em casa nos ouvindo, nos assistindo através da imprensa, os presentes, nos postássemos de pé, num minuto de silêncio, pelo passamento de Dona Maria Miranda Gonçalves, Dona Carmen Gel, seu Valdemar Rocim e seu Benedito Corsetão, para que suas almas sejam recebidas pelo Criador. Ela estoupar e nem estoupar.